Hoje o dia correu relativamente bem. Era uma especial muito técnica, com rápida, alternava zonas rápidas com zonas lentas, com muita pedra e com muitas ratoeiras. Tinha que ter muita atenção para não cometer nenhum erro. No início da especial comecei-me a sentir meio estranho, estava com muitas dores de cabeça e não me conseguia concentrar, falhei algumas curvas, tinha travagens muito fortes, com ganchos muito apertados. Depois chegamos ao abastecimento e no abastecimento consegui beber uma água fresca, misturei um pó de hydrate da Herbalife para me hidratar, que eu estava a sentir meio estranho. Pedi uma aspirina a uma das pessoas que estava a abastecer as motas, que por acaso tinha, e comecei-me logo a sentir bastante melhor e consegui atacar mais na segunda parte, nos últimos 130 km. E já consegui andar mais rápido e o resultado hoje foi 25º. É uma boa posição para partir amanhã, porque amanhã vai ser uma etapa muito difícil de dunas, alternado dunas com partes de rios secos com muita pedra. Por isso, pronto, estou a preparar muito bem a etapa da manhã, porque acho que vai ser uma etapa decisiva deste rally. Quem cometer erros amanhã pode ficar pelo caminho e eu não quero que isso aconteça. Por isso, obrigado a todos por continuarem-nos a seguir. Está a ser um rally duro, mas o Dakar é mesmo assim.